Fala pessoal, beleza? Aqui é seu amigo Alexandre, sou servidor público, sou policial civil, galera. Há dois dias atrás começou a circular ali uma minuta de lei que tratava sobre a polícia penal. E que minuta era essa? Era uma minuta que tratava sobre o reajuste de hora extra para a polícia penal do estado do Ceará. E ontem foi ali aprovada na Assembleia Legislativa essa minuta que tratava sobre esse dito reajuste. E não foi qualquer reajuste. Eles saíram de um reajuste de R$ 21 a hora para R$ 34 a hora. Ou seja, com hora extra, um policial penal no Ceará poderá fazer aproximadamente R$ 2.850, tá? Em números arredondados, é mais ou menos por aí, R$ 2.850, quase R$ 2.900. Tem um probleminha nisso tudo, que eu vi algumas pessoas concurseiras do mundo do concurso público que não parou para se atentar. A máquina estatal, o poder público, ele sempre fica protelando concursos públicos. Por quê? Quando você adentra servidores na máquina pública, você onera a folha de pagamento do Estado, tá? E o que vinha acontecendo no Estado do Ceará? Muito policial penal não tinha vontade de tirar essas ditas hora extra em razão do que era pago. Ou seja, era pago ali R$ 21, se eu não me engano. Ou era 21, ou era R$ 20. E ali, alguns programas que vieram a ser implantados no sistema penitenciário, mais o cotidiano do sistema penitenciário, exigia ali que essas pessoas tirassem hora extras, ou então que o Estado fizesse um novo concurso para suprir essa carência, para suprir essa necessidade. E agora, galera, com esses R$ 34 por hora, né, por hora trabalhada, como serviço extraordinário, você há de convir comigo que muita gente passará a fazer hora extra. Por quê? Você adicionar no seu salário quase R$ 3.000, R$ 2.850, R$ 2.900, há de convir comigo que as pessoas, né, vão se esforçar para fazer esses extras. E ali, galera, surge o seguinte questionamento. Tendo mais policiais penais trabalhando em postos de trabalhos que exigiriam uma nova contratação de servidores, será que essa medida tomada pelo Poder Executivo já não foi pensando nessa questão de protelar ainda mais um novo concurso? Porque, veja, um concurso público, ele é oneroso em vários aspectos. Para contratar banca, para realizar curso de formação e, obviamente, para manter esse servidor na máquina pública, né? Para manter esse servidor trabalhando na polícia penal, ou seja, lá em qual for outra carreira, né? Então, galera, muito provavelmente, policiais penais que hoje no Ceará trabalha um folga 3, e o Mauro, o secretário da administração penitenciária, permite que você trabalhe 3 dias para folgar 9, com esse tempo disponível, os policiais vão pelo menos tirar de 2 a 3 dias do seu tempo para fazer hora extra, tá? Então isso para o mundo do concurseiro não foi interessante. Para quem está dentro, show de bola, o cara deve estar ali soltando fogos. Agora, para quem ainda pretende entrar, eu entendo, na minha visão de mundo, que isso é um dificultador, tá? Que isso é uma coisa que veio ali para dar uma atrapalhada nessa questão de realização de concursos públicos. Porque, independente de fazer ou não concurso, você acrescentar mais R$ 3.000 no salário, R$ 2.900, R$ 2.850 no salário de um policial, onera sim a máquina pública, onera sim os cofres do Estado. Tá? Então, galera, vamos ver como isso vai se desenrolar. Nesse momento, tendo o olhar, tá, de concurseiro, eu não entendo isso como tendo sido uma coisa bacana, tá? Não entendo como tendo sido uma coisa bacana, mas vamos ver ali o desenrolar dos próximos dias, porque o sistema penitenciário do Ceará precisa muito. Tem uma série ali de postos que estão desocupados em razão desses projetos sociais que existem dentro do sistema penitenciário, fora que é a carreira policial com maior número de policiais com baixas médicas, tá? É a polícia penal que tem o maior quantitativo de baixas médicas. Então vamos ver como é que vai se portar, mas neste momento eu não entendo ali como sendo uma coisa legal para os concurseiros, beleza, galera? Um forte abraço, fique com Deus e até a próxima.